When I come around, got the whole thing wobbin'. Wobbin', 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 wobbin'. When I come around. Ha sempre avrei avuto 40 di giornalizzo. Non è che ragazzi, San Jones, San Space. Adesso Sempre. Não passa um jogo que gás não é. Ele definitivamente foi pior. Peraí, onde é que está a trap? Onde é que está a trap? Eu pus uma trap.
Come to Poppy. Tipo, eu estava a ver que eu ia morrer para a gaja que tinha me conseguido porque eu estava sem materiais. E eu sabia que a gaja estava aqui atrás disto. Assim. Assim nem que eu estava sem materiais. E eu estava aqui bem exposto, mas estava literalmente ela só fazer isto. Ela só fazia pá! Tive sorte que ela falhou os tiros todos. Ela também teve sorte, que logo no primeiro headshot que eu lhe dei foi apenas 30 e tal. Onde é que foram os tiros? Eu estava desatento. Eu honestamente estava desatento, eu não sei onde é que foram os tiros. Acho que foi para aqui, mas tipo, não tenho certeza. Ai, maçãs, vocês foram uma boa adição ao jogo. Muito boa. Estou sempre a utilizar isto. Sempre, sempre, sempre. Oh! Easy! Easy 25 de vida. Acho que isto foi uma boa adição. Deviam tipo haver menos. Dar spawn apenas tipo 2. No sítio onde elas dão spawn devia dar tipo spawn apenas duas de cada. Porque ó, só aqui neste sítio eu consegui recuperar 25 de vida e conseguia recuperar mais. Porque estavam ali mais maçãs. E depois tipo, se uma pessoa, por exemplo, agora posso ir daqui para retail. Se eu preciso de ninguém me dispara até lá e eu recupero ainda bem mais vida. Isso tudo sem utilizar nada. Acho que eles vão ter posto menos maçãs. Já são poucas, já, mas 5 de vida por cada, parecendo que não, até se recupera bem. Vai ser circuito desperdiçado no mar. Deixa eu ver se estão aqui as missões. Aí, estão ali ao fundo. Por acaso aqui não. Não estavam spawn aqui. Se calhar são só aqui. Mas é, yeah, tipo, já podia ter aqui recuperado mais 20 de vida, mais ou menos. Mais 20? Não, 25.
punch. Necessariamente. Eu sei que sou mau, não precisam dizer. Ah, por isso é que eu prefiro uma hunting rifle. Please, Matt, please. Medikit? Não, medikit tá. Medikit, please, não fique assim. Este bug tem de desaparecer. Agora, medikit ou mini shields? Tipo, é só um mini shield. Gajo, eu ia tirar-me mesmo bastante vida. Desnecessariamente, eu fui tipo. Fiz tudo. Ah, isso agora me contava drop. Deixou cá coisas.
pode ficar mais perfeito se calhar agora aqui um RPG. Quem já sabemos conta como uma das pessoas que falta é bot. Cada vez que eu tenho um ângulo nele, o gajo decide de mexer-se. Estás a esperar para alguém? Ya, está lá em cima. Está cá em baixo, não está? Acho que o gajo veio cá para baixo. Onde é que estava o último gajo? Disparou-me de sniper, o último gajo. GG! Respect for you, respect, but GG.